cravo brigou com a rosa de bababa de badaba. O cravo saiu ferido e a rosa babadibadabá. O cravo ficou doente e a rosa badibabada. O cravo teve um desmaio e a rosa babadibadabá. Babadibababá, o que, menino? Que isso, Theo? Que versão é essa de O Cravo e a Rosa, hein? Ué, isso é bossa nova? Isso é muito natural. Ah, bossa nova, gosto também. Mas é que hoje eu tô numa pegada punk, sabe? É meio assim, rock and roll? É, rock and roll! Nossa, tá bom. Então você quer um clima meio rock and roll, então a rock and roll, mas peraí. Se apronta aí que eu vou chamar o minhoqueto Ludovico e as minhoquetes! Uau! Yeah! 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 Isso aí! Pode ir? Vambora!